Bom dia, meninas, como vocês estão? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Eu já estava fazendo as coisas ali, comecei a gravar para vocês. Hoje está um dia chuvoso, como vocês viram aí. Amanheceu o dia assim chovendo e eu amo quando tá chovendo, eu adoro quando tá essa chuvinha. Botei aqui na TV para assistir Pausa Feminina, que eu adoro ela. E elaborei aqui minha manhã, meu dia. Ontem de noite eu estava assistindo um filme, coloquei aqui o que eu vou fazer hoje. Olha só, meninas, hoje é dia 16, uma bela de uma quinta-feira, né? Aí era lavar roupa, passar roupa, gravar, editar e fazer a janta. Porque ontem eu limpei a casa, então assim, a casa tá toda limpa. Não vou mexer com casa hoje, não. Tudo tá muito limpinho. Aí, como tá chovendo, eu não vou lavar roupa. O que eu vou fazer? Eu vou aproveitar pra arrumar o meu quarto, tá? Eu vou trocar minha roupa de cama, tá, gente? Eu vou trocar toda a minha roupinha de cama. Vou botar meu edredom aqui, que eu nunca mais coloquei, né? E vou arrumar meu guarda-roupa. Ontem, como eu passei pano aqui e varri tudo, eu arrumei essa parte aqui. Eu peguei o criado mudo e coloquei minhas coisas de maquiagem aqui em cima. E aqui eu vou colocar meus esmaltes. Vou deixar essa caixinha aqui só para os esmaltes, que eu quero colocar lá fora porque fica mais fácil. Coloquei meu celular para carregar porque eu tava assistindo no celular, mas eu resolvi estar na TV. Aí eu quero dar uma arrumada aqui hoje, né? Porque tá um pouco bagunçado. E hoje eu vou até abrir essa janelinha aqui para entrar um ventinho, ó. E eu vou arrumar meu lado do guarda-roupa, meninas. Vou tirar tudo isso, arrumar e arrumar aqui, ó. Ali fica só vestidos, então ali eu nem mexo porque eu não preciso mexer muito. Só são os vestidos que eu não uso no dia a dia. E aqui são minhas roupas do dia a dia, meus shorts. E aqui minha roupa de malhar. Eu quero tirar uma roupa aqui que eu não uso, tirar daqui, né? Deixar só o que realmente eu uso. Pra não ficar acumulando e não ficar essa bagunça. Porque vai bagunçando ao longo do tempo mesmo, gente. É normal. Mas aí eu vou tirar e vou arrumar aqui. Ai, meninas, acabei agora. Vocês acreditam? Já faz mais ou menos 1h30. E eu acabei porque eu fui passar o pano em cima do guarda-roupa. E vocês sabem, né? Para pra beber água. Aí eu fui... tomei um banho porque eu tava muito suada, com muito calor. Mas agora eu vou mostrar o resultado pra vocês, tá? Ah, eu passei um protetor solar também, um perfumezinho, porque é cruel, faz dias que eu não me arrumo. Eu fico sentindo falta, não sei se vocês aí em casa sentem falta, mas eu sinto falta. E assim, ó, de manhã eu tiro logo o baby doll, eu tomo banho, tiro logo a roupa de dormir, tá? Aí eu coloco esse short, hoje eu coloquei esse short, e essa blusinha é uma regatinha assim. Eu até preciso de mais blusinhas assim, meninas. Preciso de blusinhas mais fresquinhas, né? Que eu não tenho. Aí eu vou mostrar pra vocês. Ah, o protetor que eu tô usando é esse. Em casa eu tô usando esse, da Nivea. Porque o meu mesmo é esse daqui, ó. Da La Roche. Eu uso esse pra sair no sol, que é de 70. Aí, que eu fiz aqui? Opa, que eu tô cansada, acredita? Aqui, ó. Eu coloquei os meus perfumes aqui, no organizador, coloquei aqui e coloquei esse pra usar, ó. Esse é um de limão siciliano, banho perfumado, gente, é maravilhoso, é da Mahogany, que eu tinha deixado, eu tava usando esse, ó. Esse daqui foi minha irmã que trouxe pra mim, acho que quando ela foi pra Portugal, não sei, eu fui pra Orlando, e tava usando esse da Boticário, Sophie. Creme para o rosto, eu passei esse daqui é da Terral, amo esse creme, gente, o cheirinho de alecrim relaxa. E em seguida eu passei o protetor, né, passei um perfuminho para ficar cheirando. Minha cama ficou assim, eu joguei essa manta aqui por cima, só joguei para dar um ar mais arrumadinho. Aí por baixo eu coloquei esse lençol, porque é o lençol que a gente dorme por cima, né,
E eu não tenho protetor desse colchão. Esse protetor para esse colchão é caro, meninas. Mas eu pretendo comprar um. Eu queria comprar já um conjunto. E eu quero lençóis e fronhas brancas. Minhas fronhas são todas coloridas. Aí eu coloquei aquelas fronhas limpas. Essa manta aqui, que eu amo minha manta. É uma manta bem macia, bem gostosa. E essa mantinha aqui que eu comprei na Riachuelo. Foi uma promoção de R$ 30, meninas. Eu comprei ela. Riachuelo, ó. Casa Prêmio Riachuelo. Maravilhosa. Essa mantinha aqui era no meu sofá, na outra casa. Mas aí eu tive que tirar o sofá porque eu tava muito velho. Eu trouxe ela pra cá e nunca uso ela aqui. Aí peguei ela agora ali no guarda-roupa, coloquei aqui. O guarda-roupa está limpíssimo. Tá limpíssimo, limpíssimo. Ah, aqui tem minhas máscaras que eu uso praticamente todos os dias. Se eu sair, eu uso, tá, meninas? Todos os dias não. Se eu sair, eu uso minhas máscaras. Eu comprei logo uma caixa com 50 unidades. Muito antes de começar, meninas. Eu me programei. Quando começou lá na China, eu comprei máscara, álcool em gel, álcool 70. Quando chegou o primeiro caso no Brasil, eu fiz uma feira boa. Assim, não feira, não comprei estoque, mas eu fiz uma feira muito boa. Então, assim, isso é muito importante. Se prevenir, tá, meninas? É uma questão de prevenção. Todo mundo procurando máscara. Todo mundo procurando álcool gel. Meninas, eu comprei álcool gel por R$ 3,20. O mesmo álcool gel que eu comprei por R$ 3,20 tá R$ 20 agora, tá? Aí eu deixo esse paninho aqui. Esse pano é da minha. É dela, da minha câmera. Porque a minha câmera, ela vem na caixa. E ela não tem aquela bolsa, que aquela bolsa é vendida separadamente, né? E eu ainda não comprei, mas eu tenho fé em Deus que eu vou comprar uma bolsa para ela, porque protege a lente, protege os acessórios dela, né? Aí vamos lá. Ai, aqui em cima. Meu Deus. Aqui em cima ficou meu short, aí tá caindo. Ficou shorts e calças de eu malhar. E aqui é uma calça de frio, que ela é bem de frio mesmo. Que quando eu viajo eu levo ela. Aqui ficou blusas, só blusas. E aqui ficou minhas necessaire. Ó, aqui é tudo necessaire. Aqui, ó, minha máquina, a caixa da minha máquina. Vocês querem que eu faça vídeo sobre minha máquina, menina? Se vocês quiserem, eu faço, eu vou fazer. É, a minha máquina veio assim na caixa, então ela não tem. Não tem. Tem que comprar a parte, meninas. Eita, me atrapalhei agora. Tem que comprar a parte, a bolsa dela, né? Aí ela vem ali, eu guardei a caixa ali. Ah, ela é uma Canon XS400. Uma Canon maravilhosa. Amo minha máquina. Aí aqui, ó, ficou minhas blusas. Aqui fica as blusas de dia a dia, ó. Aqui fica as blusas que eu uso pra ir no supermercado, pra ir no shopping. Aí pra cá já vem as blusas. Essas aqui eu uso até em casa. Aí pra cá vem a mais chiquezinha. Minha blusinha de linho que eu amo. Aí aqui tem uma que eu amo também. A minha de manga comprida. E aqui embaixo, até que eu consegui arrumar dessa vez. Aqui eu coloquei calças, ó. As calças ali, porque eu tô usando tão pouca calça que eu tô em casa agora. Aqui eu coloquei o short que eu mais uso. E lá atrás eu coloquei o short que eu menos uso. Que é meu short branco. Eu tenho dois short branco. Eu tenho dois short branco. Tenho aqui esse verdinho que é da Lu Modas. Então assim, lá fica o short que eu menos uso. E embaixo, vestido. Não mexi, nem mexi aí, tá? Aí eu passei um pano por dentro, um pano por fora dele todinho, lustra move. Sobrou dois cabide porque tá suja, duas blusas. Aí aqui é meus cintos. Eu tenho esse cinto que é de couro. Eu amo esse cinto, gente. É aquele cinto que tem duas fivelas, ó. Tá vendo? Ele tem duas fivelas. Ele tá soltando aqui, eu vou colar, mas ele é couro, couro legítimo. Essa parte aqui é couro. Aí tem esse outro aqui que é bem baratinho. Tá até descascando aqui. E tenho esse daqui. Pronto, só são cintinhos que eu tenho no momento. Eu preciso de um preto, né? Mas é isso, ficou tudo arrumado. Ah, aqui tem um casaquinho, meus dois casaquinhos. Eu tenho esses dois casaquinhos, esse e esse que é pra eu sair, pra ir pro cinema e no shopping. Essas coisas, só tenho esses dois, tá, gente? Eu tenho pouca roupa, eu não preciso de muita roupa. Antes, quando eu morava na outra casa, meninas, ai, que ventinho bom. Eu tinha muita roupa, eu tinha muita roupa, eu tinha muito sapato e eu não usava.
Então não adianta ter muita coisa, só precisa ter o que você usa de verdade. Agora o que eu tô procurando é umas calças, meninas. Mas calça é complicado. Eu acho que depois eu vou na Zara dar uma olhada nas calças. Eu não sou de comprar coisa cara, mas eu quero coisa boa. Acho que vocês não conseguiram me entender, deixa eu explicar. Eu não quero ter muita, eu não quero ter 10 calças, mas eu quero ter calças boas. Eu já fui em várias lojas, já provei, fica torta. Eu tenho duas calças da Gap, que são perfeitas, tá? Eu tenho uma da Herrig também, que é perfeita. Então, assim, é muito melhor comprar uma calça com qualidade, que dure 2, 4, 5, 6 anos, 10 anos. Eu tenho calça de 10 anos, já, meninas? Que dura muito, muito mesmo. Então, já arrumei por aqui, agora eu vou beber uma água. Eu tô com a garganta seca, porque eu tô cansada. E vou ver o que, que eu vou fazer. Qualquer coisa, eu vou descansar um pouquinho agora. Ah, vou almoçar. Ela já deve ser bem uma hora da tarde. Deixa eu ver que hora é. Misericórdia, é 2h12. Esqueci, vou almoçar. Meninas, eu agora tô fazendo um lanchinho pra mim, ó. Lanchinho da tarde. É, fiz duas fatias de queijo. Eu não almocei hoje, tá? Eu só comi uma banana e chupei uma laranja. Que eu tinha feito minhas comprinhas. Minha fruteira tá linda. Aí eu chupei uma laranja e comi uma banana, mas tava meio verde a banana. Aí já são 3 horas da tarde. Eu fiz na frigideira mesmo, ó. Um pãozinho desse, dois no caso, que é desse daqui, meu pãozinho. Deixa eu mostrar aqui a marca. Deixa eu ver que marca é essa. É da Bella Vita. Nesses pão da Bella Vita são muito bons, são bem macios. Esse é de aveia e castanha. Aí aqui eu tô cozinhando meu feijão verde, porque eu gosto de adiantar minha janta cedo, meninas. Vocês são assim também? Eu adoro fazer minha janta cedo. Feijão verde, eu vou deixar cozinhar só mais um pouquinho, aí eu boto um coentrinho, quero fazer uma farofinha. Aí já deixei separado aqui minha frigideira, que eu vou fazer meu arroz. Deixei a minha frigideira, aqui deixei o alho, aí vou guardar esse aqui, eu tirei o requeijão, mas nem vou usar. Queijinho, e agora eu vou tomar meu cafezinho, tem café. Eu tenho um cafezinho ali, prontinho, e continua chovendo, meninas, olha que chuva. Ai, ah, tem café. No fim de manhã eu vou tomar esse mesmo, vou fazer mais não. Deixei minhas toalhas aqui, porque tá chovendo, que sol, olha, continua chovendo, passou o dia inteiro assim. Minha roupa continua ali, né, nem lavei, mas amanhã eu quero lavar minha roupa. Ai, ó, que chuva maravilhosa, não sei se tem noção dessa chuva, que gostosa essa chuva. E agora eu vou tomar meu cafezinho e vou descansar. Vou relaxar um pouquinho, né, curtir essa chuvinha. Vou tomar meu cafezinho aqui. Curtir essa chuvinha e tomar meu café. Então, meninas, servidos. Vamos comer um pouquinho. Vou começar agora, meninas, a fazer meu arroz. Eu vou usar esse ralinho, eu tô sem pilão, porque eu uso muito processador, meu pilão quebrou. Aí eu vou pegar esses 5 dentinhos e vou colocar nessa maior. Vou fazer na maior. Meu feijãozinho já ficou pronto, ó. Ai, gente, tá um cheiro, que delícia. Feijão verde, muito bom. É, ralei o alho. O alho tá aqui embaixo, ó. O alho, a cenoura. E quando começar a fritar, eu vou colocar uma colher desse meu tempero. Mas eu amo esse meu tempero. Tem receita dele lá no meu Instagram. E aqui também tem receita. E agora eu vou começar a fazer meu arroz.